A minha geladeirinha aqui, que é um guarda-roupa, mas eu fingi que é uma geladeira. Bom, eu guardo um leitinho desse lado aqui, guardo uma caixinha de remédio que eu fingi que é uma caixinha de biscoitos, e aqui dentro eu botei alguns brinquedos, não sei se dá pra ver, mas eu botei alguns brinquedos pra fingir que é biscoito. Aí aqui do outro lado tem muitas outras coisas. Aqui eu peguei essa borracha pra fingir que é uma bolachinha personalizada de leite. Aqui tem a batata frita e aqui tem um potinho com várias pecinhas de brincar que eu fingi que são legumes. Batata, cenoura, alface e ali embaixo tem